What do, what's up família, como é que é? Bira tá no building. E para confirmar a minha presença, 18h30, no podcast Artigo 40, 2 contra 1, like. Tamo juntos, fiquem ligados. Baixo, se vens de cima, se pensas, importas, prima, sem censura, rima, a alma, partilha, cultura, liberdade, expressão, família. Freedom speech, oh, freedom speech.